É, pessoal, hoje é Guarapari, trilhinha aí de quintal de casa. Hoje tô acompanhando aí esses brutos aí, ó. Chama. Galera, me deu uma carona aí, deu um bonde. Nossa motoca tá aí no reboque ainda, tô enrolando aqui, botando equipamento. Chama o papai. Hoje tem até aquele bicho dos famosos áudios aí da galera do off-road, neném da gata preta, tá aí com os parceiros de Minas rodando aí. A gente vai dar um rolezinho no quintal com a turma de Guarapari, manda aquele abraço pro Eduardo Montezano. Ele é o quê? Presidente? Menina gata preta. É o subpresidente, você nem existe esse cargo. O subpresidente aqui do TCG de Guarapari, Eduardo, tamo junto, obrigado. O alemão que me convidou aí pra trilha, infelizmente não veio agora cedo, eu acho que ele ficou com medo, porque ele sabia que só ia ter os brutos agora de manhã. Então eu acho que ele correu por causa disso, ele vai deixar pra vir de tarde. Mas tamo junto, alemão. Obrigado pelo convite aí, pela atenção comigo. Abraço, galera. Vamos acelerar daqui a pouquinho. Vamos ver o que esses caras têm aí pra gente. Pelo que eu já vi, Eduardo tá querendo aprontar comigo. Com certeza vai ter um Zenduro brabo aí. E tá só eu de tornado, pra vocês terem uma ideia. Juliano Gava também tá na travesti dele ali. A Rusco com motor de XRE. Então é outra motinha também que... Mas o miserável tem as técnicas na pedra. Acho que é só o palhaço aqui mesmo que vai estar na porra. Tô nem aí, meu filho. Quero acelerar. Aí, pessoal, ó, depoimento de um roi aí. Como é que é o negócio aí? Vê se me pega na câmera hoje. Ah. Eu nunca, rapaz, ninguém nunca me filma. Eu fico filmando os outros, mas me filma agora tá bonito. Rapaz, se roiar, é de porta. Infelizmente é o que acontece com a gente. Tá aí, pessoal, motoca. Aquele abraço. Hoje vocês vão ouvir falar muito aí no nome de Mário Lúcio, que é um fã do canal aí lá dos Estados Unidos. É mineiro, mas foi tentar a vida lá e graças a Deus tá dando certo. Deus tem honrado muito a vida dele, da família dele. Ele fez um presentão pra gente aí, galera. Essa GoPro zero bala que tá filmando hoje. Vai trazer essas filmagens pra vocês aí. É presentão aí do nosso amigo Mário Lúcio, lá diretamente dos Estados Unidos. Tamo junto, Mário. Muito obrigado mesmo pelo carinho aí, pela atenção comigo. Tamo junto demais. Vamos ver o que a gente acha hoje. Neném da gata preta tá ali, ó, fazendo um storyzinho. Galera tá só na resenha, contando aquela mentirada que todo trilheiro sapeca mesmo. Única tornado hoje aqui é a minha, por enquanto. Vamos ver o que vai acontecer por aí, pessoal. Vambora acelerar. Os brabos aí de Guarapari, pessoal, estamos juntando aqui pra gente puxar pro rolê, lembrando que não é encontro, então a gente não tem aquela estrutura de café, de alimentação. Excelente. Pra onde eles estão indo? Eles já foram?
moto aí, acelerando. Aí tem pressão. Chama, né? Nem da gata preta ali, ó, já fazendo os stories, hein? Que tem, senão vai ficar com o carro perdido. Aí é louco, tá? Isso aí tem um parafuso a menos. Só um? Não, isso não é normal não, pessoal. Aí eu tiro o chapéu pro pessoal de Guarapari, que tem essa organização. Trai o clube aqui, controla o fluxo nas trilhas. Trilhas fechadas, os proprietários. Os caras estão de parabéns, eu digo que tá bom. Problema com a gata, né, pessoal? Então ele vai ficar com ela lá, curtindo uma praia. Não tem aquele áudio? Você quer molezinha? Quer passar raiva? Vai assistir um filme com a gata, comer uma pipoca. É o que a gente tá fazendo hoje. Manda um abraço pro Nalim. Manda um abraço pro Nalim. Manda um abraço aí pro nosso amigo Nalim. Aê, velho. O William W Force, aquele abraço. Convidei hoje aí pra vir no rolê, mas tá atarefado, sabadão de manhã. Na reserva.
né? Venhamos e convenhamos. Vai conhecendo e vai falando o nosso piloto bravo.